mato! O que eu falei pra você? Senta aí, senta aí, eu falei. Deita aqui. Precisa correr da polícia? Não, eu só tenho ela. Precisa, mano. vira pra eu te revistar. Vira pra eu te revistar. Pode revistar, entendi. Levanta a mão lá na frente, estica a mão lá na frente. Você acha que vai correr da polícia? Não, senhor, que eu só tenho. Precisa disso? Nunca mais faça essa idiotice, beleza? Não, mas é que eu só tenho a moto. Não, não é motivo pra correr. Você para e conversa, entendeu? Uhum. Ele tá aqui pra pegar bandido. Eu consultei, não é roubada. Tá vazando gasolina ali. É, problema seu. Você que quis bater ela. Você que quis bater ela. Ah, eu acabei de comprar. É só não correr. É só não correr. Desculpa. Tá com seu RG aí? Põe a mão pra trás aqui. Põe a mão pra trás. Põe a mão pra trás. Pra trás. Sim, ó, pra trás. Isso, fica parado aí. O que vou.